fraqueza do homem e a providência de Deus. Oração de Moisés, varão de Deus. Senhor, tu tens sido o nosso refúgio de geração em geração. Antes que os montes nascessem, ou que tu formaste a terra e o mundo, sim, de eternidade a eternidade tu és Deus. Tu reduzes o homem à destruição e dizes: Volvei, filho dos homens, porque 1000 anos são os teus olhos como o dia de ontem que passou e como a vigília da noite. Tu o levas como a corrente de água, são como um sono, são como a erva que cresce de madrugada. De madrugada cresce e floresce, à tarde corta e seca. Pois somos consumidos pela tua ira e pelo teu furor somos angustiados. Diante de ti puseste as nossas iniquidades, os nossos pecados oculta a luz do seu rosto. Pois todos os nossos dias vão passando na tua indignação. Acaba-se os nossos anos como um conto ligeiro. A duração da nossa vida é de 70 anos, e se alguns pela sua robustez chegaram a 80 anos, o melhor deles é canseira e enfado, pois passa rapidamente e nós voamos. Quem conhece o poder da tua ira e a tua cólera, segundo o temor que te é devido? Ensina-nos a contar os nossos dias de tal maneira que alcançaremos corações sábios. Volta-te para nós, Senhor, até quando? E apraca-te para os teus servos. Sacia-nos de madrugada com a tua benignidade, para que nos regozijemos e nos alegremos todos os nossos dias. Alegre-nos pelos dias em que nos afligiste e pelos anos em que vimos o mal. Apareça tua obras aos teus servos e a tua glória sobre os seus filhos. E sobre nós a graça do Senhor nosso Deus, e confirma sobre nós as obras das nossas mãos. Sim, confirma a obra das nossas mãos. A segurança daquele que se refugia em Deus. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele eu confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é o escudo e o broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá e nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque os anjos darão ordem ao teu respeito para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão, o áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei num alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo e glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. O salmista louva a Deus pelo amor da sua obra, justiça e graça. Bom é louvar o Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Para de manhã anunciar a tua benignidade e todas as noites a tua fidelidade, sobre um instrumento de 10 cordas e sobre o saltério, sobre a harpa com som solene, pois tu, Senhor, me alegraste com os teus feitos, exultarei nas obras das tuas mãos. Quão grandes são, Senhor, as tuas obras! Muito profundos são os teus pensamentos. O homem brutal nada sabe e o louco não entende isto. Brota os ímpios como a erva e floresce todos os que praticam a iniquidade, mas para serem destruídos para sempre. Mas tu, Senhor, és o Altíssimo para sempre. Pois eis que os teus inimigos, Senhor, eis que os teus inimigos perecerão,
serão dispersos todos os que praticam a iniquidade. Mas tu exaltarás o meu poder como do unicórnio, serei ungido com óleo fresco. Os meus olhos verão cumprido o meu desejo sobre os meus inimigos, e os meus ouvidos deles se certificarão quanto aos malfeitores que se levantam contra mim. O justo florescerá como uma palmeira, crescerá como o cedro do Líbano. Os que estão plantados na casa do Senhor florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice ainda darão frutos, serão viçosos e florescentes, para anunciarem que o Senhor é reto, Ele é a minha rocha e nele não há injustiça. O poder e a majestade do reino de Deus. O Senhor reina, está vestido de majestade. O Senhor se revestiu e cingiu-se de fortaleza. O mundo também está firmado e não poderá vacilar. O teu trono está firme desde então, tu és desde a eternidade. Os rios levantam ao Senhor, os rios levantam o seu ruído. Os rios levantam suas ondas, mas o Senhor nas alturas é mais poderoso do que o ruído das grandes águas e do que as grandes ondas do mar. Muito fiéis são os teus testemunhos. A santidade convém à tua casa, Senhor, para sempre. Apela à justiça de Deus contra os malfeitores. Ó Senhor, Deus, a quem a vingança pertence a Deus, a quem a vingança pertence, mostra-te resplandecente. Exalta-te, tu que és juiz da terra, dá pago aos soberbos. Até quando os ímpios, Senhor, até quando os ímpios saltarão de prazer? Até quando proferirão e dirão coisas e se gloriarão todos os que praticam a iniquidade? Reduze a pedaços o teu povo, Senhor, e aflige a tua herança. Matam as viúvas e o estrangeiro e a órfã tiram a vida. E diz: o Senhor não ouvirá. Nem para isso atentará o Deus de Jacó. Atendei, ó brutais dentre o povo, e vós loucos, quando sereis sábios? Aquele que fez o ouvido não ouvirá, e o que formou o olho não verá. Aquele que argue as nações não castigará, e o que dá ao homem o conhecimento não saberá. O Senhor conhece os pensamentos do homem, que são vaidade. Bem-aventurado é o homem a quem tu repreendes, ó Senhor, e a quem ensinas a tua lei, para lhe dares descanso dos dias maus, até que se abra a cova para o ímpio. Pois o Senhor não rejeitará o teu povo, nem desamparará a tua herança, mas o juízo voltará a ser justiça, e hão de segui-lo todos os retos de coração. Quem será por mim contra os malfeitores? Quem se porá ao meu lado contra os que praticam a iniquidade? Se o Senhor não for em meu auxílio, já minha alma habitaria no lugar do silêncio. Quando eu disse: o meu pé vacila, a tua benignidade, Senhor, me susteve, multiplicando-se dentro de mim os meus cuidados. As tuas consolações reanimaram a minha alma. Podia acaso associar-se contigo o trono de iniquidade que forja o mal, tendo por pretexto uma lei? Acorre em tropel contra a vida do justo e condena o sangue inocente. Mas o Senhor foi o meu alto retiro e o meu Deus, a rocha em que me refugiei, e fará recair sobre eles a sua própria iniquidade e o destruirá na sua própria malícia, diz o Senhor. Nosso Deus os destruirá. O salmista convida a louvar e celebrar ao Senhor. Vinde, cantemos ao Senhor, cantemos com júbilo a rocha da nossa salvação. Apresentamos-nos antes a sua face com louvores e celebremos-nos com salmos, porque o Senhor é Deus grande e Rei grande acima de todos os deuses.
Nas suas mãos estão as profundezas da terra, e as alturas dos montes são suas. Seu é o mar, pois ele o fez, e as suas mãos formaram a terra seca. Ó, vinde, adoremos e prostremos-nos. Ajoelhamos diante do Senhor que nos criou, porque ele é o nosso Deus, e nós, povo do seu pasto, e ovelhas da sua mão. Se hoje ouvirdes a sua voz, não endureçais o coração, como em Meribá e como no dia da tentação no deserto. Quando vossos pais me tentaram, provaram-me e viram a minha obra. 40 anos estive desgostado com esta geração e disse: é um povo que erra de coração e não tem conhecimento dos meus caminhos. Por isso jurei a minha ira que não entrarão no meu repouso. Convite a toda a terra para louvar e temer ao Senhor. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor todos os moradores da terra. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome, anunciai a salvação de dia em dia. Anunciai entre as nações a sua glória, entre todos os povos as suas maravilhas, porque grande é o Senhor e digno de louvor, mais tremendo do que todos os deuses. Porque todos os deuses dos povos são coisas vãs, mas o Senhor fez os céus. Glória e majestades estão ante a tua face, força e formosura no teu santuário. Dai ao Senhor, ó famílias dos povos, dai ao Senhor glória e força, dai ao Senhor glória devida ao seu nome, trazei oferendas e entrai nos seus atos, adorai o Senhor na beleza da tua santidade, tremei diante dele todos os moradores da terra. Dizei entre as nações, o Senhor reina, o mundo também se firmará para que se não abale, ele julgará os povos com retidão. Alegre-se os céus e regozije-se a terra, brame o mar e sua plenitude. Alegre-se o campo com tudo que há nele, então se regozijarão todas as árvores do bosque. Ante a face do Senhor, porque vem a julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos com a sua verdade. A majestade do reino de Deus e o castigo dos ímpios, exortação à piedade e ao regozijo. O Senhor reina, regozije-se a terra, alegre-se as muitas ilhas, nuvem e obscuridade estão ao redor dele, justiça e juízo são a base do seu trono. Adiante dele vai um fogo que abrasa os seus inimigos em redor. Os seus relâmpagos alumiam o mundo, a terra viu e tremeu, os montes se derretem como cera na presença do Senhor e na presença de toda a terra. Os céus anunciam a sua justiça e todos os povos veem sua glória. Confundidos sejam todos os que servem às imagens de escultura, que se gloriam de ídolos inúteis. Prostai-vos diante dele todos os deuses. Sião ouviu e se alegrou, e os filhos de Judá se alegraram por causa da justiça, ó Senhor. Pois tu, Senhor, és o Altíssimo em toda a terra, muito mais elevado que todos os deuses. Vós que amais ao Senhor, aborrecei o mal, ele guarda a alma dos seus santos, ele os livra das mãos dos ímpios. A luz semeia-se para os justos e a alegria para os retos de coração. Alegrai-vos, ó justos, no Senhor, e dai louvores em memória da sua santidade. Eu li do Salmo 90 até o Salmo 97. Medite nessas palavras do nosso Deus, a qual Davi escreveu esse livro de Salmos, do 90 ao 97. Deus abençoe e até o próximo vídeo.